E aí, queridos, bom dia, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife e estou indo neste exato momento para o Rio de Janeiro. Não reparei a cara de sono, são 6h20 da manhã e normalmente eu não filmaria esse tipo de coisa, tá? Mas eu tava refletindo um pouco e eu pensei que talvez seja bacana filmar. Talvez eu consiga ensinar alguma coisa pra um de vocês que tá aí assistindo, acho que tudo já vai valer a pena. Então eu decidi filmar essa experiência toda e é o seguinte. Eu tô indo lá pro Rio de Janeiro conhecer o Breno. E o Breno, brothers, ele quer ser youtuber. Ele sonha em ter a profissão que eu tenho. Então a gente vai lá dar uma forcinha pra eles. A Make-A-Wish, que realiza desejos de crianças, entrou em contato com o Breno pra saber quais que são os sonhos dele. E o sonho dele é ser youtuber. E pra ele ser youtuber, ele precisa dessa estrutura. Então a HyperX e eu estamos indo lá pro Rio de Janeiro pra entregar pro Breno um PC gamer e pra ajudar ele nesse início de carreira de youtuber. Então eu tô indo agora pra lá e eu tô muito empolgado. É sempre muito bom conhecer essas crianças que sonham com isso. E é muito bom saber que eu vou poder fazer alguma coisa pra ajudar ele a alcançar esse sonho. Eu tô convidando vocês pra ir comigo, pra ir lá, pra conhecer o Breno e pra realizar esse sonho dele. Espero que vocês gostem e, enfim, espero que vocês saiam com uma lição desse vídeo aqui. Vamos! Cheguei no Rio de Janeiro, acabei de descer do avião, vim aqui só dar uma voltinha, dar uma olhada. Tá bonito ainda. Peguei um dia bonito no Rio pra vir fazer um bate-volta. Sempre que eu venho pro Rio tá neblina, tá frio, tá chuva e hoje, ó, tá mara. Enfim, tô indo agora pegar o táxi, tô indo lá pro lugar da entrega do computador. Vai ser maneiro, brother, vai ser maneiro, vamos atravessar no meio da rua. Foda-se que não tem faixa, não tô em São Paulo, caguei. É, Rio de Janeiro, que terra bonita, né, mano? Podia vir sempre aqui pro Rio, não ia ligar não. Então vambora, pegar o táxi e partir pra lançar esse novo youtuber aí pro Brasil. Tô aqui na Paramaker já, o Breno tá ali, o Breno não sabe de nada. Olá, eu vim aqui porque eu fiquei sabendo que aqui tem um youtuber, um futuro youtuber, é o Breno. É você mesmo, Breno? E aí, tudo bem? Então, galera, esse aqui é o Breno, futuro youtuber. Breno, fala primeiro de tudo, o que você gosta de jogar, cara? É, Clash Royale, jogo de tiro. Você gosta de Clash Royale? Claro. Pô, você é bom no Clash Royale? É, eu acho que sim, né? Ah, então tá bom aí, ó, já temos aí mais um jogo pra você gravar, né? Que mais, manda? Minecraft, Call of Duty, GTA. Você é bom? Porra, aí sim, hein, mano. Ó, então o Breno é um gamer profissional. É isso que você tá dizendo? É, não profissional. Ah, mas tá a caminho de ser um profissional. É. Tá, Breno, eu acho que agora tá na hora de a gente procurar a surpresa. A gente pode procurar já, produção? Tudo tranquilo? Vamos procurar. Então tá, o primeiro presente do Breno é uma mochila com a camiseta da Make-A-Wish. Não é a minha. A minha eu vou soltar aqui, né? Então vamos procurar agora a sua mochila? Vamos, Breno, juntos? Tá por aqui, não tem muito segredo. Aqui é o estúdio do Ratão, né, gente? É. Ó, aqui não tem nada, hein? E aí? Eita, acho que achamos alguma coisa por aqui. Essa agora não. Não é essa. Olha aí. Pode vestir essa blusa. E aí, Breno, já ganhou o seu primeiro presente, hein? Bom, vamos lá. Esse é só o primeiro. Tem mais, né? Tem mais um. É um grandão aquele ali, não é? É, uma caixa bem grande. Ó, uma caixa bem grande, viu, Breno? Tá frio, hein? Tá muito frio. Tá longe, tá longe. Tá aqui no estúdio. Eu acho que tá mais fácil do que você imagina. Tá bem mais fácil. Tá perto da camiseta. Eu vou dar essa dica, soltei. Desculpa, gente, eu fico ansioso, desculpa. Pô, olha, ele voltou, ele chegou no ponto certo já aí. Nossa, ele encostou. Eita, será? Pera aí, deixa eu te ajudar aí. Então vem, essa aqui é uma das... São três pacotes. São três? Eita, eu vou deixar esse aqui. Tem mais um. E tem um terceiro pacote, que é o maiorzão de todos, hein? Você consegue? Vamos ver se... Eita! Breno tá muito forte. Como assim? Você já sabe, Breno, vem cá. Como assim? O que você pediu? O que você acha que é? Um computador gamer. Um computador gamer? É. Mentira. Será? Então vamos abrir junto, mano. Rapaz, é um computadorzão, hein? Será que esse aí vai dar pra fazer o que você quer fazer? Ih, vai lá e faz demais. Vai? E aí, Breno, você gostou? Mais que isso.
Esse eu acho que é um kit gamer completo, hein? Porque não adianta só ter o computador. Beleza, ainda não acabou, cara. Tem mais uma caixa ainda pra você, hein? Apesar que essa já sabe o que que é, né? Essa não tem surpresa. Essa não teve surpresa. Olha que lindo. Coloca lá na mesa. Desejo realizado? Mais que realizado? E aí, vamos lá, faça o seu merchan. O que, que você vai jogar agora no seu canal novo com aquele equipamento sensacional? Jogar Clash Royale, Minecraft, vou fazer vídeo não só no PC, também no Xbox, Call of Duty, de muitas coisas e espero ter bom desempenho. Pô, que maneiro, que maneiro. E agora você vai me dizer qual jogo que você é melhor. Eu quero saber que jogo que você é bom mesmo. Falar pros caras, ó, entra lá no canal do Breno e vai naquele vídeo que ele manda bem. Call of Duty. Call of Duty. Então já temos um profissional do Call of Duty aqui, um futuro profissional, e agora o nome do seu canal, como você quer ser conhecido no YouTube? Eu não sou muito criativo, então não tive muita ideia, então usei Breno VX Game. Animal, um baita nome, toca aí Breno, o Breno vai ser um sucesso do YouTube, cara, é isso aí, você já tem equipamento agora, você joga bem, deixa eu ver você jogando um pouco aí do Ghost Recon, vamos ver como é que você manda. Quando você chegar perto dele, né, ele vai estar todo com medo de você lá, que você já acabou com todos os amigos dele, aí você segura o quadrado, olha, ele tá lá na frente, ó. Ih, ele correu de você. Ih, ele tá... tem um aí na sua frente. Ele tá aí, hein? Uia! Aí, salvou o refém, rapaz. Foi fácil? Mais ou menos, vai ver só um, né? Não posso esquecer. Ah, não, mas até aí, pô, você já mandou bem assim no comecinho. Quando eu consegui comprar esse jogo aqui, eu levo no canal zero ele rapidinho. Ah, zero ele rapidinho? Mas você vai ter, você viu? O pessoal vai te mandar esse jogo aí. Vai, eles vão te mandar esse e vários jogos do Ubisoft pra você apresentar no seu computador novo. Ah, isso funciona no computador também? Sim, pra computador. Você viu? Você vai ter todo esse jogo e mais um montão pra você gravar pro canal. Porque tem que começar com um monte de vídeo, né? So you don't care about the money, well yes it's true, and I'm so blessed to be fulfilling my destiny, all material things can mean less than